Paz, meus queridos, tudo bem com vocês? Pastor Leonardo Sali acabou postando aí uma mulher, uma fã, né, que está perseguindo ele. Além de perseguir, ainda fica mandando mensagens indecentes para o pastor lá no seu Instagram. Eu sei que o pastor Leonardo é um profeta meio esquisito, né? Mas assim, a gente vendo, ele prova as mensagens que ela manda para ele, né? Ela está sendo perseguida. Aí, se ele fala alguma coisa, vão na polícia e ainda processam ele com assédio moral, né? Assédio moral não, assédio sexual, entendeu? Então, na minha visão, ele tinha que fazer até um boletim de ocorrência com essa cidadã aí, que depois foi lá no Fuxico Gospel falar que era mentira, falar isso, falar aquilo. Vamos dar uma olhada aí o que o pastor Leonardo Salles está falando sobre isso. E depois eu vou passar o que essa cidadã também falou aí, lá no Fuxico. Dá uma olhada aí. Fala, gente, deixa eu compartilhar mais uma com vocês aqui. Quanto mais eu oro, mais maluco me aparece, de verdade. Primeiro eu tinha uma doida que me seguia na igreja, né? Dormia em frente à minha casa, lá do meu condomínio, acampava na frente, pulava dentro do meu carro, ia na igreja, gritava igual doida, e revelava pra caixa que não ela era pra mim, que quem era pra mim era ela, e uma loucura que só. Pode ir? Obrigado, moço. Aí sumiu. Aí eu falei, graças a Deus. Aí veio uma pior da Itália. Deixa eu falar com você. Pode descer aqui, moça? Obrigado. Da Itália. Falei pra vocês esses dias. Mulher que veio com cinco filhos, tem cinco filhos e marido, pelo que ela diz e tal. Irmão, mulher me encheu de mensagem que eu postei pra vocês e vou postar daqui a pouco pra vocês. Mas só mensagem tipo. E ela se diz crente, que revela, por isso eu falo. Quando eu falo, por isso que eu falo para vocês, quando eu falo para vocês que bom espiritual tem que ser muito discernido para saber o que é Deus e o que não é, porque a mim não me engana, né? Nunca me enganou de cara. Mas tem muita gente que ainda é enganada, etc, né? Então, cuidado. É porque a igreja tem dom. Eu sempre preguei isso, sempre bato nisso, né? Porque a igreja tem dom, você tem que receber tudo que vem marchando. Coisa mais fácil é balá, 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 o diabo tá furioso na tua vida, tem uma chave da porta nas tuas mãos. Você tem que fazer, avaliar, a Bíblia é para você examinar a profecia, tá? Você examinar e reter o que é bom. Tá bom, obrigado. A Bíblia é para você julgar a profecia, não o profeta. Eu já sabia que não era de Deus, de longe. Enfim, continua no próximo história. Você vê onde ela me apareceu. Estou eu aqui no aeroporto, indo viajar agora. Quando eu saio do raio-x, quem vem dentro da minha frente, com óculos escuros, vai na minha frente. Posso falar com o senhor? Falei, acredito. Veio andando pro raio-x do aeroporto até o portão que eu vou embarcar. Falando comigo, falei, irmã, em nome de Jesus, irmã, eu sou casado, em nome de Jesus. E detalhe, que detalhe, picotou aqui. Veio de lá até aqui falando, consegui gravar um finalzinho e vou mostrar pra vocês. Irmãos, que loucura. E o pior de tudo, que no Brasil não adianta falar não. Já conversei, já falei. Ah, pastor, o senhor é homem de Deus. O homem de Deus não é bobo. E detalhe, não perde um culto, vai nos cultos. Vou falar uma coisa pra vocês, tá? Vou falar uma coisa pra vocês. Tô no aeroporto, indo pra BH. Olha quem tá aqui atrás de mim. A mulher que manda mensagem pra mim, turbada. Eu já não sei mais o que fazer, tá? Nome de Jesus, meu irmão. Eu sou Você vai casado. me expor de novo. Eu tenho. Eu vou te expor quantas De vezes você novo, quiser, que isso você não se vai me expor. faz. Olha aqui. De novo, você vai me expor. Vou, porque eu já te pedi De mil novo, vezes. eu Eu tô já com te pedi muito. Eu mil tô com muita vezes. pressa falando com você e você E vai eu me também tô expor. com educação. Isso não é De mensagem que se novo, manda para não homem é. casado. Agora eu pergunto, se não é Eu tô mensagem, por falando. que da primeira vez você não Vou bloqueou? chamar Bloqueou a um homem. polícia. Porque eu não vi Um que tem homem 2 milhões de casado seguidores. bloqueia. Um homem Irmã, casado não iria curtir quando eu cheguei. você não tenta ninguém Justo ou não, irmã. errado? Então tá. Justo ou errado, pastor? Vamos. Olha, irmão, aí estão as provas, né? Que o pastor Leonardo Salles aí acabou colhendo, né? Obviamente ele printou a tela, se preocupou com isso daí, porque a gente sabe que é muito preocupante. Ela poderia reverter isso daí contra ele, porque infelizmente é isso que muitas estão fazendo nos dias de hoje, tá bom? A gente sabe que existe violência contra a mulher, sim, mas infelizmente
Muitas pessoas estão, muitas mulheres estão, infelizmente, aí usando de mau caráter, de maldade, para acabar condenando homens, principalmente quando o cara é bem sucedido, quando o cara é famoso, sabe? Quando ela sabe que vai dar uma repercussão para que ela possa se promover em cima daquela pessoa. Então eu acho que fica um alerta aí, né? Vai ficar um alerta. A gente vai passar daqui a pouco aí ela dando uma entrevista lá pro Fuxico Gospel, tá? Ela vai dar uma entrevista pro Fuxico Gospel, mas falou nada com nada. Eu acho que ficou muito barato. O pastor Leonardo Salles poderia ter sim levado essas imagens aí para a polícia e ter feito um boletim de ocorrência contra ela. Com certeza ele poderia e deveria ter feito isso até mesmo para as outras verem como um exemplo, né? A gente vai ver aí um dos próximos vídeos aí, ela falando lá no Fuxico Gospel, ela dando a versão dela e obviamente a gente vai passar aqui. E aí eu quero saber de você, o que você acha sobre isso, qual é a sua opinião sobre essa situação, se você chegou até aqui, né? Qual que é a sua opinião sobre a situação aí, bem embaraçosa aí, a qual o pastor Leonardo Salles passou. Vou falar mais uma vez, eu sei, tem algumas coisas que o Leonardo Salles faz que eu também não concordo, sabe? Eu não estou aqui falando sobre questões teológicas, nada disso. Estou falando desse crime que ele acabou recebendo aí dessa mulher, tá bom? Vê aí o que ele está passando aí. É só você, se você quiser ver, é só você pausar. Mas é para você ver o nível que está hoje. Infelizmente, tem muitos homens que não valem nada, mas a gente tem esse tipo de mulher também aí que está fazendo esse tipo de coisa aí, a qual eu estou mostrando para você aí. Muito chato, muito complicado, muito, muito até é um crime o que essa moça fez, ao meu ver. E eu vou deixar passando para você aqui. Minha querida, a gente viu com muita tristeza aquele vídeo que foi publicado agora há pouco pelo pastor Leonardo Salles e foi repercutido no nosso perfil. E eu queria conversar contigo para entender o que está acontecendo ali. Ele acusa de assédio, né, de estar perseguindo ele. De estar apaixonada por ele, de eu ter vindo da Itália por ele. Então, assim, é muito longo a história, né? E hoje eu estava no aeroporto e ele estava lá. E eu sou o tipo de pessoa que eu falo cara a cara, eu não tenho... Até porque ele fez algumas histórias que, na verdade, eu não fui ver. Pessoas me falaram, expondo, que eu mandava mensagem e tudo. E eu não... Eu nem... Como é que eu posso dizer? Eu nem revidei, pra falar a verdade pro senhor, porque ele gosta disso. Ele gosta Mas aquelas mensagens que ele compartilhou no final dos stories, várias conversas com mensagem de texto... É você falando? É isso que eu queria falar para o senhor. Tá. Na verdade, eu tive... Quando eu tinha um outro Instagram, que ainda tem, que é meu esposo, né? Sim. E depois eu fiz um, perdi a senha, né? Que foi, na verdade, uma amiga que eu não estou falando mais, que ela que tem a senha. E agora eu fiz esse. Então, assim, aquele Instagram não é o meu. Mas hoje em dia, as pessoas falam o que querem e todo mundo acredita, porque... As pessoas veem ele sendo usado em profecia e mistério. E por não meditar e não conhecer verdadeiramente a palavra, né? Porque nós sabemos, quem realmente medita, estuda a palavra, sabe que só o dom ele não te leva para o céu, tá? Você tem que ter uma conduta. Então, assim, como é que eu tô um pouquinho rouca e um pouquinho com dor de cabeça, tá? Tranquila. Nesse caso, não é você que está escrevendo não. Aquelas mensagens. Então, assim, por isso, inclusive, eu digo até... Né, para quem estiver ouvindo, gente, quem estiver mandando mensagem para mim,
me esculhambando, mandando coisas. Vocês são muito bobos, sabe por quê? Porque hoje em dia, a maior coisa que tem, a maior facilidade que tem é você fazer um fake. Botar uma foto, botar um nome, é a coisa mais fácil que tem. Então, assim, quiser mandar mensagem pra mim me ofendendo, pode mandar. Eu racho de rir, tá? Se o senhor me permite, eu tenho algo pra falar. Como eu fiz no indireta. O recado continua o mesmo. Se eles não se arrependerem, o senhor vai tocar. Quem hoje me xinga, me ofende, me chama de louca, me chama de uma mulher vulgar, pra mim não usar um outro palavreado, quando Deus tocar, vocês vão saber. Bom, eu peço que você me pergunte, porque aí dá pra falar, porque só eu falando é melhor. Tá. Disseram aqui que você acompanhou a agenda dele e que você sabia que ele ia fazer, ia pegar aquele voo lá pra BH e você teria ido pro aeroporto esperar por ele lá exatamente pra poder abordar e conversar com ele. Não. Procede isso, Jéssica? Não, porque na verdade, quem acompanhou o meu story, hoje eu saí com a minha amiga, com a filhinha dela e uma outra, né, filhinha da amiga. Nós saímos hoje pra poder passear. E como eu daqui a pouco eu estou para retornar para a Itália, eu fui no aeroporto ver algo, né? Aí saímos com as meninas, tudo, tanto é que demorou um pouco, porque eu estava pedindo uma informação, e eles falaram assim, ó, para resolver só a segunda, mas espero que pode explicar algumas coisas em relação ao meu voo, tá? É dia 3 de fevereiro. Não tem muita coincidência, não, Jéssica? Você então, ter esse histórico com o pastor Leonardo, depois de contar exatamente lá? Isael, então, deixa eu te falar. Eu poderia, então, dizer que ele tá me seguindo, porque quem saiu de casa mais cedo, quem chegou no aeroporto, fui eu. Mas quem tinha voo? Quem tinha um voo no aeroporto? Era você ou era ele? Isael, olha só. Eu não posso parar minha vida por causa dele. Entendeu? Se ele tem na mente dele, então assim, então todo mundo segue todo mundo. Imagina, se eu não vou... Perdão. Imagina, se eu vou deixar de fazer algum compromisso, alguma coisa minha, porque, você talvez eu vou chegar. Isso é loucura, tá? Agora, ele, obviamente, pra abafar o caso, né, do que tá acontecendo lá dentro, que muita gente sabe, óbvio, quer jogar eu como matadouro, né, como laranja, vamos dizer assim. Deixa eu te perguntar, Jéssica, não me leve a mal, eu vou perguntar porque eu tenho que perguntar. Você é apaixonada pelo pastor Leonardo? Não. Não sou. Tá bom? Sente nada por ele? Na verdade, Israel, por um período eu senti admiração com o pastor. Porque eu seguia o ministério. O ano passado, quando ele esteve em Zurique, tem até fotos. Depois, se você quiser, eu mando para Neto. Podem ver no meu antigo Instagram. Subiu meu esposo estava grávida, tá? E esse ano, quando ele foi, eu subi também com o meu esposo. Então, assim, eu tinha admiração, tá? Como pastor, esse posicionamento dele, pra mim, é absurdo, mas não tô aqui pra julgar. Eu aprendi que o único que pode julgar o outro é. E aí, querido, o que você achou aí dessa situação aí embaraçadora, né? O homem pedindo para ela deixar ele em paz e ela não deixando em paz, né? Na minha visão, tinha que fazer um boletim de ocorrência sim. Deixa aqui embaixo nos comentários aí o que você acha dessa situação aí, tá bom? Nós vamos ficando por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.